Todos, esta é a apresentação da série HubSpot de cursos online do Virtualize, onde eu vou explicar o porquê de se criar um curso online em português de HubSpot e vou apresentar alguma coisa básica, uma, uma introdução básica do que será visto durante o curso. Uh, então, por que que, por que, que uh, a gente precisaria de um, de um curso online em português uh, da plataforma HubSpot? A plataforma HubSpot é uma ferramenta fantástica, eu vou estar passeando aqui em algumas telas para mostrar para vocês. Ela é uma, uma plataforma de inbound de marketing que oferece todos os recursos que um profissional de inbound de marketing gostaria de, de ter centralizado para facilitar o trabalho dele. E ela até já avançou bastante nessa questão de atender o público brasileiro. Ela atualmente já já tem várias versões, já está disponível em várias línguas, né? E algumas beta, enfim, mas ela já avançou. Mas o fato é que, apesar de ela já ter ah, um percentual bem grande da própria plataforma traduzida para o português, ela não cobre tudo. É, o suporte técnico deles é em inglês, as aulas são em inglês, a formação que eles oferecem da, do próprio HubSpot é em inglês. Então, é, o profissional que entra para trabalhar no HubSpot e, e não domina o inglês, ele vai passar por uma série de dificuldades. E o, é, o objetivo desse curso é exatamente cobrir essa, essa lacuna, né? Muitas vezes por, por conta da língua, ou, ou, ou outras até porque. A, o profissional não tem uma equipe ainda, a empresa acabou de começar, como foi o meu caso, eu comecei sem equipe nenhuma. Em dezembro de 2012, quando eu comecei a trabalhar no HubSpot, eu trabalhava sozinha, não tinha equipe e não conhecia a plataforma, tive que aprender tudo sozinha, não tinha um material em português para me ajudar. O profissional que vem junto com o HubSpot quando você compra o serviço da plataforma, é, no caso. O que atendeu a gente na empresa que eu trabalhava também tem as próprias limitações e, e custa caro, não está o tempo todo disponível. Então essa essa corrida vai ter que ser feita pelo profissional da empresa que comprou a plataforma do Hubspot. Né? E eu te passei por essa dificuldade toda e é isso que eu estou querendo suprir agora. Oferecer para o profissional de inbound marketing que trabalha na plataforma HubSpot e só fala português ou, ou tem dificuldade no inglês um passo a passo, um, uma ajuda, uma mão para entender todos os recursos que tem lá dentro e, e, e facilitar também a localização que quando você trabalha sozinho nem dá tempo, né, de você conseguir cobrir tudo. Você trabalha tanto em, em alguns pontos básicos e outros tantos muito importantes disponíveis já dentro da plataforma acabam ficando esquecidos, até porque você não tem tempo de, de explorar tudo que tem lá. Então, eu pude acompanhar essa evolução da plataforma e, e fui expandindo o meu próprio conhecimento e as minhas, minhas próprias competências na utilização dos recursos. Dentro da plataforma, que aliás estão sempre sendo atualizados, estão sempre sendo implementados nossos recursos. E, e é isso. É por isso que eu estou fazendo esse curso de manejo da plataforma HubSpot em português para brasileiros. Caso esse curso faça sucesso, eu. Outros serão criados, enfim, é, um aprofundamento de um recurso específico pedido, solicitado pelos próprios membros, tudo isso é possível. Mas esse pretende ser o básico para apresentar todos os recursos e possibilidades. E Então, vejam, existe uma, uma questão de linguagem, né? Nessa versão em inglês aqui, vocês podem ver a apresentação da tela, os ícones, os itens que estão sendo falados. Uh, tudo toda uma linguagem voltada para um público que que fala inglês talvez uh, não está atendendo o perfil nacional quando você muda essa plataforma para o português já aqui na na base no HubSpot na base do site né HubSpot.com quando você muda isso aqui para português ele já a própria plataforma ela fala de uma outra maneira, ela mostra uma série de ícones diferentes, ela faz uma apresentação diferente para o público brasileiro, adaptado ao público brasileiro. Então existe essa diferença e o objetivo desse curso é esse: falar a língua dos brasileiros para brasileiros e facilitar a vida de quem está trabalhando nessa área e não tem ainda uh, a quem recorrer. Olhem como o visual da, da do mesmo espaço hubspot.com, só na versão BR. Olha como muda o aspecto, a maneira de apresentar os termos, né? tudo isso muda. E para você que não sabe o que é Hubspot, Hubspot é uma plataforma de inbound marketing, é a número um no mundo, é que cunhou o termo inbound marketing. Utilizada atualmente por mais de 15 mil clientes em 90 países. Na primeira aula eu já vou ensinar vocês a abrir uma conta gratuita para experimentar a plataforma por 30 dias sem nenhum custo. E, e recomendo, vale a pena, porque aqui eles vão trabalhar todos os pontos uh, que precisam estar interligados para que uma empresa consiga trabalhar vendas uh, em cima de inbound marketing então, vocês vão ter blog vão ter as páginas do site vão ter os links com todas as redes sociais ou, ou, ou com as principais redes sociais linkedin facebook twitter uh, vão ter toda uma orientação de ceo então cada vez que você for construir uma página que você for fazer um conteúdo um enviar um e mail marketing enfim ele vai estar tá a própria plataforma vai estar dizendo, olha, é, você escolheu as palavras-chave, olha, o seu conteúdo não está não tá relacionado com a palavra-chave que você escolheu. É, ele, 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 ele te ajuda a fazer a coisa certa dentro do de marketing. Oferece ferramentas de criação de call to actions, que são aqueles botõezinhos para chamar a atenção do, do cliente, para fazer aquilo que você gostaria. Uh, a ferramenta de, de landing pages, para criação de landing pages, que são aquelas páginas que convidam a pessoa a preencher um formulário e em troca de alguma coisa, de um e-book, de um material que você vai fornecer. Ele também faz o disparo de e-mails, a criação de e-mails personalizados, e sequências de e-mails automatizados, uh, templates de e-mails. Uh, ele está ele oferecendo atualmente o CIDER que é um monitoramento de, de abertura de e-mails diretamente ligado ao seu Gmail, ao seu Outlook, que facilita demais o trabalho. O recurso de análise lógico em marketing é pautado num trabalho direcionado a atrair o cliente até você, ao invés de ficar interrompendo o cliente com a sua propaganda. E você precisa estar analisando o tempo todo cada uma das ações para que você saiba o que está dando certo e o que não está dando certo, né? E o CRM, lógico, venda CRM para você estar tá cadastrando os clientes, dando manutenção no seu botão de dados, selecionando, filtrando, criando listas específicas para ir nutrindo o funil conforme a, a reação do cliente, é, o registro de quantas vezes você entrou em contato com um determinado cliente, ele entrou em contato com o seu site, com as suas landing pages, com seus e-books, enfim. É a, a, um achado. Eu, quando comecei a trabalhar, eu, eu fiquei tão impressionada que falei, não é possível que essa plataforma faça tudo o que ela promete. E nesses quatro anos que eu trabalhei, ela não só fez tudo o que ela prometia, como ela começou a fazer mais coisas ainda, do que se podia imaginar. Obviamente não é perfeita, existem falhas, existem erros de sistema, eventualmente, mas existe uma equipe enorme trabalhando e que corrige isso tudo, às você nem dá conta que aconteceu, já acabou. São uma série de recursos reunidos, premiados como realmente efetivos. No trabalho de marketing e vendas. Então, uh, você vai ter uma série de recursos à sua disposição para conseguir uh, aprender como usar. Nem tudo está em português, e o objetivo desse curso é exatamente esse: focar em como se usa a plataforma HubSpot porque o HubSpot até tem muita coisa sobre inbound marketing em português, não é tudo, mas tem muita coisa já. Mas ele fala do inbound marketing, né? Da plataforma em si, então os menus, onde estão, como funciona, quais são cada um dos recursos, onde eu clico, como eu crio uma página, como eu altero, como eu crio um e-mail, como eu envio esse e-mail, como eu crio uma uma lista específica, como eu segmento os meus contatos como que eu escolho os campos de formulário que, que, que vão estar tá, tá dando essa segmentação, como que eu monto o funil de vendas com automatização de e-mails, tudo isso, uh, todos esses recursos dentro da plataforma HubSpot estão disponíveis e nem sempre são utilizados, principalmente em função de serem muitos, de estarem o tempo todo sendo atualizados. E, e o profissional uh, possivelmente não dá conta disso tudo. Então, a justificativa para esse curso de HubSpot em português é essa. Eu espero que todos possam aprender bastante e que a plataforma de cursos online virtualize seja capaz de atender a demanda específica. Né? E aqui a gente tem um conjunto de vídeos, um conjunto de aulas pré-desenhados, considerando um determinado caminho né? que a pessoa vai percorrer e as dificuldades que ela vai encontrar. mas os membros do Virtualize é que vão é, efetivamente se relacionar com o curso e poder fazer as perguntas específicas. e o Virtualize vai estar respondendo, o mais rapidamente possível e atendendo uh, ao objetivo que se propõe de ser um, um, uma fonte, uma ferramenta para que você possa resolver os seus problemas atuais o mais rapidamente possível, tá bom? Então é isso. Uh, lembrando que esse é mais um curso do... Do, do, da série HubSpot e, e que é um oferecimento do WebGuia e sintam-se convidados por favor a visitar o site do WebGuia a visitar a plataforma de membros do Virtualize dentro do Hotmart e é isso muito obrigado